Olá, mais uma vez aqui estamos com o nosso programa Os Gideões, convidando você a estudar conosco a palavra de Deus, a ver a importância das Escrituras e a ver qual é o seu tema central, a ver a revelação de Cristo em toda a Escritura. E este é o tema do nosso programa de hoje. Deixe o seu coração aberto para ouvir a voz de Deus. O programa Os Gideões já começou. Muito bem, nós sabemos que a Bíblia é a palavra de Deus e ela tem um propósito para estar conosco. Ela tem um tema central, ela tem uma revelação específica. A Bíblia traz a história de toda a humanidade, desde o seu começo, desde a sua origem, o seu passado mais remoto. Nos traz o seu presente de uma forma tão clara e nos conta a respeito. Do futuro, das coisas que hão de acontecer sobre a terra, com os homens, com as nações, com as pessoas, com o mundo. E nós vamos ver que em toda a Escritura, desde a sua origem até o seu final, nós temos algo muito especial passando pela história da humanidade: a revelação de Jesus. A revelação do Filho de Deus que haveria de se tornar homem, habitar entre nós, ter um ministério, ter o seu tempo, curar, ressuscitar mortos, pregar, ensinar e dar a sua vida por nós ali na cruz do Calvário, ser sepultado, ressuscitar ao terceiro dia, depois de quarenta dias, ascender aos céus e assentar-se à destra da majestade. De Deus, de onde intercede por nós e de onde haverá de voltar, para julgar os vivos e os mortos, conforme nos diz a Escritura, e para trazer um novo céu, uma nova terra, uma nova dimensão de vida para o ser humano. Isso está em toda a Escritura. Nós vemos em Lucas 24, 25 a 27, o que está escrito. Então lhes disse Jesus, Honestos e tardos de coração, para crer tudo que os profetas disseram. Porventura não convinha que o Cristo padecesse e entrasse na sua glória? E começando por Moisés, discorrendo por todos os profetas, expunha-lhes o que a seu respeito constava em toda a escritura. Jesus está conversando com dois discípulos no caminho de Emaús, e ele vem tratar de toda a escritura que fala a respeito de si mesmo. Ele diz, olha, não convinha que o Cristo padecesse e depois fosse recebido na glória. Algo que os judeus ficaram confusos e até hoje eles não creem que Yeshua de Nazaré, Jesus de Nazaré é o Cristo, é o Messias. É porque as profecias no Antigo Testamento sobre a primeira vinda de Jesus e a segunda vinda estavam Misturadas, estavam juntas, exatamente para que o inimigo não tivesse ah, o propósito de atrapalhar os planos de Deus. Tanto que o apóstolo Paulo diz que se os príncipes deste mundo soubessem o que Jesus faria na cruz, soubessem que a vitória ah, sobre o pecado e sobre o mal estaria ali na cruz jamais teriam crucificado o Senhor Jesus. Jamais o teriam crucificado. Quando Jesus foi crucificado, Satanás, os demônios, eles festejaram porque acharam que derrotaram o Filho de Deus. E é assim que muitos querem pensar, inclusive os judeus, que Jesus tenha sido derrotado na cruz, que ele tenha morrido como um malfeitor e pronto acabou. Só que Jesus morreu sim como um malfeitor no meu lugar, no seu lugar, assumiu a nossa condenação, desceu ao reino dos mortos, tomou do inimigo as chaves da morte do inferno, ressuscitou, trouxe a ressurreição para todos os homens. Adão trouxe a morte, Jesus trouxe a ressurreição. Todos os homens morrem e morrerão por causa do pecado de Adão, por causa do pecado, mas todos ressuscitarão por causa da vitória de Jesus sobre a morte. Todos, quer sejam bons, quer sejam maus, quer vão morar no céu ou vão condenados para o inferno, todos ressuscitarão por causa de Jesus. E ele então expôs, olha. Vocês não viram como que o Cristo tinha de padecer, o Messias tinha de padecer e Jesus expôs as escrituras. Nós vamos ver que o Antigo Testamento é a preparação para a chegada do Messias. É a preparação, são sombras. Aqueles cordeiros que eram mortos, prefiguravam a morte de Jesus. As profecias, é, tu belem E tu, Efrata e de ti sairá o rei. Jesus nasceu em Belém, porque o um menino vos nasceu em Isaías 9, 6. O um menino vos nasceu, um filho se vos deu, o principado está sobre os seus ombros, está falando de Jesus, e o seu nome será maravilhoso. Conselheiro, Deus forte, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Profecias que falavam a respeito dele, o Antigo Testamento é a preparação para a chegada do Messias, como está Isaías 9, de 6 a 7, porque o um menino vos nasceu, um filho se vos deu, o principado está sobre os seus ombros, seu nome será maravilhoso, conselheiro, Deus forte, pai da eternidade, príncipe da paz, para que se aumente o seu governo e venha paz sem fim. Sobre o trono de Davi, o seu reino, para o estabelecer e o firmar mediante o juiz e a justiça, desde agora e para sempre. O zelo do Senhor dos Exércitos fará isto. Sim, foi anunciada a vinda de Jesus no Antigo Testamento. A manifestação da vinda de Jesus está nos evangelhos. A palavra evangelho significa boas notícias. Mas, é, acuradamente, significa boas notícias do campo de batalha. Quais são as melhores notícias do campo de batalha? A vitória sobre o inimigo. E o Evangelho é vitória sobre o inimigo. É Jesus derrotando Satanás, o nosso adversário, através do seu sangue derramado na cruz. Esta é a boa notícia. Evangelho. Boa notícia. E nos Evangelhos nós temos a manifestação da vinda de Jesus. E João disse: para isso se manifestou o Filho de Deus, para destruir as obras do diabo. Os Evangelhos manifestam a vinda do Senhor. Nós vamos ter a propagação das boas novas. Como as boas novas chegaram ao mundo todo? Nós vemos no livro de Atos dos Apóstolos. Como que eles receberam a palavra, foram cheios do Espírito Santo e como que eles foram levando para o mundo inteiro. Morreram? Sim. Foram martirizados? Sim. Mas espalharam em todo o mundo da sua época as boas novas do Evangelho. Então, no livro de Atos, nós temos a propagação do Evangelho, a propagação do tema central da Bíblia. Jesus. Nós vamos ter a explicação do Evangelho nas epístolas, nas cartas cartas aos romanos, aos coríntios, a Gálatas, Efésios, Filipenses, Colossenses, Tessalonicenses nas cartas que foram escritas às igrejas e algumas cartas pastorais escritas a Timóteo, a Tito, a líderes da igreja, a Filemon. Nestas cartas, nós temos a explicação do Evangelho. Então, nós vemos como Paulo, Pedro, Tiago, João explicam ah, o fato da cruz, explicam a obra da cruz, explicam o Evangelho nestas cartas. E nós vamos ter a consumação do Evangelho, a revelação final no Apocalipse. E olha que o Apocalipse já está se cumprindo nos nossos dias. Vemos os sinais de uma maneira tão grande diante dos nossos olhos. Vemos ah, o final se aproximando de uma maneira detalhada. É só olhar para Israel. É só olhar que Israel ficou dois mil anos sem pátria e na nossa geração voltou Israel para a sua terra, para a terra que Deus havia jurado. Dar Abraão, Isaac e Jacó. Então, a consumação do Evangelho, a, podemos dizer assim, a realização de tudo que Deus disse no Evangelho em Jesus, está prevista, está escrita no Apocalipse. Esta é a Bíblia, essa é a escritura que nós cremos, mostrando o seu tema central, Jesus sendo preparado no Antigo Testamento, vindo nos evangelhos propagando a sua mensagem no livro de Atos, sendo explicado tudo o que ele fez nas epístolas e a consumação no Apocalipse. E você conhece a Bíblia? Tem lido a Bíblia? Tem se apropriado destas verdades tão maravilhosas que transformam a nossa vida? Vamos orar? Feche seus olhos. Curve a sua fronte, se for possível, se ajoelhe. Ore comigo, entregando sua vida ao Senhor e o seu coração. Diga assim, Senhor, reconheço em Ti que só o Senhor é Deus. Reconheço que a Bíblia é a tua palavra é a verdade. Reconheço que eu sou um pecador e preciso do teu perdão. Por isso eu te peço: perdoa-me, Senhor. Lava o meu coração. Purifica-me de todo pecado, dá-me certeza de salvação e a tua graça, para que eu viva todos os meus dias na tua presença, em paz, em amor, em santidade. Eu me entrego a ti, hoje e por toda a eternidade. Amém. Pai, Abençoe também as pessoas que estão nos assistindo e que estão vivendo momentos tão difíceis. Momentos de luto, momentos de dor, momentos de enfermidade, momentos, ó oh Deus, de opressão maligna. Traz, ó oh Deus, no teu sopro, na tua presença, a tua paz a cada pessoa que nos assiste. Cura para os enfermos, libertação para o oprimido. Suprimento para o necessitado e a tua resposta para o coração que necessita de ti. Nós os abençoamos em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Graças a Deus. Que o Senhor te abençoe e você fique firme em Sua palavra. Amém. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se e se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.